Palasak ang kasabihan na may pera sa basura. At para kina Aling Roseli at Angela, sa mahabang panahon ay araw-araw nilang nararanasan ito. Eu em tudo faz mais de 10 anos trabalho em reciclagem. Já no caso criei esses meus filhos tudo na reciclagem, né? E eu porque não gosto mesmo de ficar em casa, né? Eu gosto de trabalhar. Aqui já vai fazer um ano que eu tô. Mas antes eu já trabalhei sim em reciclado. Há uns 6 anos atrás eu trabalhei no reciclado já. Kinulang man sa oportunidad dala ng kahirapan, nasasagot naman ng marangal na hanap buhay na ito ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Ngunit mahirap pa rin ang buhay para sa mga kagaya ni Aling Roseli at Angela. Aqui a gente recebe por quinzena, né? E por enquanto eu não consegui me aposentar, né? Eles olham em mim e acham que eu sou muito nova para me aposentar, então tem que ficar. Né? É, a vida é essa, né? Então é isso aí. A maioria vive da reciclagem aqui dentro, né? Uns têm emprego fora, sim, mas a maioria vive da reciclagem aqui dentro. Upang makapag-ayuda, muli nating binuksan ang MCJ Free Store sa Breja Rue, Santa Catarina. Inihandang may pagmamahal ang mga libreng groceries kung saan malayang nakapamili ang mga kapwa-tao nating nangangailangan. Quero agradecer, né, por esses alimentos, por o que vocês fazem aqui no bairro, né? Esse muito de coração e que Deus abençoe cada um de vocês e que Deus dê força para vocês sempre estar ajudando esse povo daqui. Eu quero agradecer a Deus para depois agradecer a vocês. A minha experiência foi ótima e que vocês voltem sempre. Gostei muito de participar desse bazar e isso, muito obrigado por tudo. E é tipo assim, eu nunca participei de nada assim importante e agora apareceu esse projeto que é muito importante por Deus, que mandou esses irmãos para ajudar a gente e outras pessoas. Ang bawat mabuting pagkakataong kaloob ng Diyos na makagawa ng mabuti sa ating kapwa ay hindi dapat masayang. Kaya naman, patuloy tayong umaabot sa mga nangangailangan sa awa at tulong ng Diyos. Kaya't milyong salamat sa Diyos!